Do lixo ao luxo usando apenas um tijolo. Mais uma dica com tijolo. E se você quiser mais dicas assim, me conta aqui nos comentários. Se inscreve no canal e bora aprender. Vamos precisar de um tijolo de 8 furos, igual aquele outro que eu usei para fazer o suporte para a vassoura. Se você não viu, eu vou deixar na descrição. Tá bombando, só falta você ver. Eu vou usar a UdiUd 3, essa cola tóxica, que serve para você passar em utensílios de cozinha, tá bom? E ela é lavável, ela é para madeira, mas você pode fazer muitas coisas com ela. Eu estou diluindo metade água, metade cola, já tinha preparado um pouquinho antes porque eu estava fazendo outro vídeo. E agora é só a gente passar no nosso tijolo que tá lavadinho, tá seco, lavei por dentro, por fora, tá com detergente, passei um vinagre, deixei ele bem limpinho. Vou passar cola e vamos colar um tecidinho. Olha que lindinho esse tecido, gente, pode ser um plástico e você também pode pintar o tijolo, mas assim eu acho que fica mais bonito, tá? Aproveita que o site Escuta o Véio tá com mega desconto até o dia do trabalhador, tá? Usando o cupom JOB10, você tem 10% nas suas compras, tá? E recebe em qualquer lugar do país, então corre, faz suas compras e ganha esse desconto no final da tua compra. Olha só, pessoal, vou revestir todo o tijolo e já mostro para vocês. Pessoal, me ajuda, por favor, como vocês fazem sempre, hein? Curta o vídeo, comenta, compartilha, pelo menos com um amigo seu, porque o YouTube tá difícil, ele não tá mandando o vídeo pra quase ninguém, então fica muito difícil pra nós. E não esquece, gente, quando terminar o vídeo, no primeiro comentário fixado, tá o link do iBest. Me ajuda a passar pra próxima fase, eu só passo se estiver entre os 10, tá? E eu ainda não estou, estou no 15º. Olha só, gente, agora eu tô usando a cola da Transfix, essa cola gel. É uma cola instantânea, que dá pra colar várias coisas, tá? E aí, na parte de baixo, é aí a parte de baixo do tijolo, tá? Eu vou usar um EVA ou um emborrachado, um feltro, tá? Mas é melhor que você use um emborrachado pra esse trabalho aqui. Eu tô usando esse verde porque era a cor que eu tinha. Mas se tiver um da cor do tecido, melhor.